É com grande satisfação que lançamos hoje o Conexão Empresarial 2012, evento que chega este ano à sua sexta edição. Este projeto nasceu de um anseio da City em oferecer aos seus associados e também a toda a comunidade empresarial palestras com temas atuais e interessantes e que pudessem ser proferidas por palestrantes de renome nacional. Assim, agradeço ao Sicoob Oeste, ao Colégio La Salle, à Fiasul, a Fortes Laviero, às lojas LM, Result Consultores, Supermercado Unit, Sebrae, Prefeitura Municipal, Gráfica JA, Lumiar Turismo e Olinda Parque Hotel. Criou uma forma de relacionamento com empresários, seus colaboradores e a sociedade em geral sobre assuntos relevantes ao nosso dia a dia. É um espaço de encontro para agregar conhecimento, reciclagem e aperfeiçoamento de questões atuais e relevantes ao nosso cotidiano. Assuntos ligados à área de marketing, motivação, liderança, gestão de pessoas, enfim. Sempre contando com a presença de especialistas e formadores de opinião de expressão nacional, como vocês puderam ver na presença deste ano. E é onde temos a coleta de ideias e de experiências que propiciam gerar propostas inovadoras, construtivas para o desenvolvimento do nosso ambiente de trabalho, né, nosso dia a dia, e bem como também a gente proporcionar isso aos nossos clientes e comunidade em geral. Posso dizer e afirmar com certeza que a Fortes Laviero, sempre procurando seu caminho melhor, tem uma grande honra, uma grande satisfação em estar podendo apoiar esse evento para mim. Quer dizer, essa renovação das empresas não pararem no tempo, de crescerem, de melhorarem, de se modernizarem, é fundamental. Nós temos grandes desafios pela frente, cada vez mais. Mas não podemos nos abater, porque a China é um trator que está passando por cima do mundo e vendendo tudo que produz e com qualidade muito sofrível. Nós somos pequenos, mas somos grandes nas ideias e temos força para cada vez melhor crescer, desenvolver, ir em frente. Tem aqui o Beto Lunito, tem tanta gente boa, o Manfroy, tem tanta gente que está cuidando da sua empresa, fazendo-a crescer com ideias modernas. E assim nós queremos, meus queridos, que a City continue nesse caminho. Então nós precisamos crescer, desenvolver e não ter medo de crescer. Porque nós estamos aqui no interior, mas nós temos ideias tão boas e tão modernas quanto outras empresárias em qualquer parte do mundo. Então vamos participar sempre, vamos modernizar cada vez mais as nossas ideias do dia a dia, porque nós temos toda a condição de continuar com a City, continuar com essas ideias cada vez melhores, e crescendo e desenvolvendo. É assim que a gente vence na vida. Nós temos desafios com relação às questões da formação da mão de obra, nós temos desafios com relação à concorrência, nós temos desafios inúmeros com relação à atividade própria de cada um. Mas o Conexão, ele traz assim uma reflexão para nós que somos empresários, sob a ótica de que, se nós aliarmos todo o conceito de desenvolvimento humano, desenvolvimento econômico, e que o empresariado cultive um diálogo com as instituições, nós conseguimos atingir um objetivo maior, que é isso que a Associação Comercial conseguiu fazer em Toledo. Eu confesso a vocês que, como empresário, eu sempre tenho um cuidado de colar esta marca que vocês veem aí, que foi construída com muito sacrifício, que foi construída ao longo de 26 anos, que foi construída a partir de uma relação positiva e constante com os consumidores. Nós entendemos que a City é uma marca que a nossa marca precisa estar colada a ela. E a City, pela sua dinâmica empresarial, e mostrou que o empresário
sem menosprezo a qualquer outra atividade da economia, o empresário tem dentro de si muita competência. O empresário em todos os setores, seja industrial, comercial ou em outra atividade, ele reúne condições de tomar decisões quando precisam ser tomadas. E o empresário carrega dentro de si algo importantíssimo, que é sempre colocar a pessoa em primeiro lugar. E Toledo, através da CIT, do Conexão, dá mostras que nós precisamos realmente fazer essa conexão. A LM apoia a conexão empresarial porque ela acredita no fator mais importante, que é o ser humano. Formação de pessoas. E é isso que a LM precisa e que Toledo precisa, porque quando se tem pessoas formadas, nós não precisamos ter medo de crescer. A LM está em Toledo, tem uma história, há 29 anos. E há 20 anos que nós trabalhamos com profissionais ensinando para se desenvolver melhor no que faz, na sua área. Então, gente, a conexão empresarial vem somar. Todos que participar, incentivar, porque Toledo é uma cidade em desenvolvimento, não é uma cidade pacata que para. Nós precisamos disso. Há 29 anos nós estamos em Toledo, LM, e há 20 anos que nós treinamos. É uma história que tem passado, tem presente e com certeza, Uchoa, a LM tem um grande futuro. Tem um grande futuro porque em breve nós teremos, eu creio que aqui todos conhecem, é um empreendimento de 6 andares que a LM oferece a toda a população de Toledo, trazendo novas marcas, se preocupando com a qualidade e com em satisfazer o cliente. O mais importante, não só é satisfazer o que o nosso cliente busca. E assim nós teremos uma cidade de sucesso, promissora e uma cidade que é feliz e cresce. Por que o Sebrae não pode ficar de fora do Conexão Empresarial? Quanto custaria um empresário sair daqui de Toledo e assistir uma palestra do Osiris Silva lá em São Paulo, né? Logística, hotel, tal, tal. Então, através dessas parcerias que a gente faz com a associação, com os demais parceiros aqui, é permitido que essas pessoas venham aqui e a gente atenda de uma forma conjunta muitos empresários e saia muito em conta para todos eles, né? Por que é importante participar de eventos como esse? A gente sabe que o mercado está muito competitivo, os clientes estão mudando, estão cada vez mais exigentes, então os empresários precisam se atualizar, precisam saber o que está acontecendo, para que eles possam oferecer bons produtos, bons serviços, para que ele possa atender melhor o cliente. Então, o Conexão Empresarial é um nome muito feliz, porque hoje as coisas estão muito conectadas. Então o Sebrae é parceiro porque nós entendemos que a gente apoia muitos pequenos e médios empresários com essa parceria aqui com a Associação Comercial e os demais parceiros aqui de Toledo. Você sabe aquela história, eu não te aguento, mas não te largo. Foi isso que aconteceu com o Rolando da Chuva. Vamos ajudar a Associação Comercial no primeiro? E vamos acreditar, hoje nós não largamos mais porque não dá, né? Porque a coisa cresceu, se tornou consistente. Está fazendo a diferença, ideias e projetos. Essa é a mensagem. E o Sicoob talvez não pensou como nós pensamos a primeira vez, né, Chu? Mas quase igual. E acredito também, como é parceiro da Associação Comercial, é uma ligação umbilical e que não se desgruda mais, mas também acredita e ficamos assim, a cada ano que passa, surpreso, porque as inovações acontecem. O senhor falou, o Suzana falou, que os demais falaram aí, que faz a diferença na comunidade. E nós ficamos felizes por estar inseridos e a gente vê que a cada dia que passa, cada ano que passa, além do evento ser melhor, a adesão é maior. A mensagem que eu trago da Câmara Municipal de Vereadores, em nome de todos os nossos vereadores, pegando aqui o gancho do Dr. Uchoa, é de dizer que nós somos gigantes adormecidos e que às vezes nós precisamos de uma oportunidade e às vezes nós precisamos de um empurrão.
E o que eu vejo hoje na conexão empresarial é que ela oportuniza as pessoas a ouvir e a ter um conhecimento. E às vezes o que nos falta é a coragem. E às vezes a gente precisa participar para enxergar, para ter essa coragem de colocar isso adiante. Se a gente olhar um pouquinho o passado, Dr. Uchoa, Iaçu, Beto Olunite, família Furlan LM, Thaís, família Esperafico, e assim aqui podemos citar inúmeros exemplos que Toledo hoje dá para a nossa sociedade. A nossa imprensa não se cansa de se aperfeiçoar e de se fazer presente. Existem muitos gigantes adormecidos no nosso município e que precisam de uma oportunidade para dizer que eles são capazes. E com certeza esse é um evento que mostra ao cidadão que ele tem condições e capacidade. Então o município também se coloca como parceiro, disponibilizando o Teatro Municipal, que foi concebido para esta finalidade, entre outras, que é administrado pela secretária Rosângela, pela Kátia, que estarão à disposição da Associação Comercial, contribuindo e para que este evento deste ano realmente alcance o sucesso já alcançado nos demais anos.